Olá pessoal, tudo bem? Carlos Correia da Visão Custom e mais um review Visão Play. E hoje tenho aqui né, uma 1911, 9mm Taurus, que fez parte aqui é, do período que o Rio Grande passou aqui, né, com grande parte submerso aí. Né? e esta arma aqui ela estava em trânsito e ela ficou também é, embaixo da água né eu não sei se o Pedro vai colocar as imagens que a gente fez quando ela chegou aqui mas ficou um tempo embaixo da água e né, estava retornando para fazer uma, uma customização é... E daí ficou um tanto prejudicada a condição dela. Né? E a gente agora vem aqui mostrar o trabalho depois de finalizado. Importante frisar: eu costumo fazer isso sempre, né? É, que o resultado final de uma customização ele te entrega é, um, um todo. Né, de uma escolha, de, um, de uma combinação é, entre acabamentos e, e melhorias que se fazem em desempenho, e independente da condição do equipamento né, de chegada: se ele está com a pintura ruim, se ele está enferrujado, se ele está arranhado, a gente consegue fazer essa reparação. Tá? Inclusive, a gente tinha feito a pintura do ferrolho. É, nessa cor interessante. Aí, esse Glock Grey. Aí. É, H184. Se eu não me engano. E, e ela acabou ficando. Com dois pontos. Aonde que brotou. Né, uma, uma ferrugem. Né, em alguma porosidade. Do metal. E a gente refez. A gente fez ali uma micro soldazinha. Né, nesses dois pontos e corrigiu a pintura e ela ficou zerada então tá essa plataforma 1911 proporciona um desenvolvimento é, de um modelo né, que se consegue aqui chegar a um ajuste muito interessante tá? a gente faz o reajuste aqui entre ferrolho e armação, né? então a arma fica sem folga nenhuma. Se consegue isso também com enluvamento de cano, né? então a gente consegue projetar esse fechamento para a parte superior, aonde se tem um trancamento muito firme, né? que se consegue aí uma precisão muito grande. Tá? É... Uma massa com fibra ótica Um serrilhado bacana que ainda né? Nossa alça regulável é... Com fibra Regulagem só de altura Que tem uma grande vantagem Que ela entra direto aqui No corte que já tem na tausa 1911 tá? Cão sear Mola tripse, mola real e aquele amaciamento total, né? E o gatilho visão custom aqui com regulagens e com esfera, a gente chega a um peso de duas libras, talvez um pouquinho menos aqui. Gatilho sequinho, ó. Muito bom. Tá? Temos então também uma tala de alumínio, né? que vem com funil acoplado, esse modelo da Taurus é interessante que ele já vem com um zigrenado aqui na empunhadura, tá? também o beaver que vem, ele é já um beaver mais alto, tá? esse aqui continua ativo então, tá? a trava ambidestra desse modelo também é bem confortável apesar de não ter a proteção lateral, temos essa opção. Tá? A tala de empunhadura, então, tem do lado esquerdo um alívio aqui para a gente acessar o botão liberador. Cromo duro nos carregadores, né? Um padzinho aqui que não aumenta capacidade, né? Porque esse carregador tem um fundo lacrado, mas ele serve para a gente ter a... Né? o comprimento suficiente para poder fazer a inserção do carregador. Tá? Atrás também tem Uns engrenados E tá aí a nossa Taurus 1911, tá? que foi passou na enchente, assim como a minha unha aqui que foi mordida pelo cachorro lá na enchente, lá no resgate. Né? E se encontraram aqui hoje então tá então tá aí ela fica com aquele barulhinho né, clock clock de arma justa aí ó tá então é. a cor você pode escolher, temos também cromo duro, né, o acabamento que é fantástico também, que pode ser todo Fusco, pode ser com a lateral brilhante, opção de fazer gravações, personalizar, também essa parte de fazer livros de peso, claro, é, observando sempre a categoria, a modalidade que você vai atirar, tá? Calibres também, pode ser uma 45, vai ficar fantástica também. Então, né? Faça contato aí. Pega aquela sua arma que tá aí paradinha aí e vamos, vamos fazer um projeto bacana em cima dela. Ah, e se você for aquele cara que já deu play aí, né? Já é um visionário, você tem mais 10% de desconto aí né, em todo esse serviço ex executado aqui na Visão Custom. Tá bom? Então, o que eu tinha para mostrar hoje era essa belíssima Taurus aqui. 9/19/11 tá e te encontro aqui no próximo review forte abraço